estamos aqui, Dior, para falar sobre a Carnaíba Antiga. E falar da noite de São João, da noite do tempo de ginásio, do tempo de clube. E fala um pouco sobre a sua infância, como foi a época da sua infância aqui em Carnaíba, como eram as festas de Carnaíba. Primeiro, quando a gente se conheceu, um ano depois foi fundada a escola João Gomes do Rei, por sinal foi na gestão do seu pai. Me fale sobre os professores e a escola João Gomes do Rei. Olha, Toninho, é uma recordação muito positiva, muito boa, que marcou a história de vida da gente. Quando eu digo a gente, que você participou de todo esse processo, fomos colegas de escola no João Gomes do Reis e depois no ginásio Joaquim Mendes da Silva. Estivemos sempre juntos. Nós tínhamos uma cidade pacífica, recém-emancipada, com o primeiro prefeito eleito, que teve o primeiro prefeito nomeado, que foi Josias Vasco. Depois houve a eleição e o prefeito foi seu José Medeiros, conhecido por Batu, seu Batu. Após a eleição, quando eu era muito criança ainda, você também, muito criança, mas a gente já sentia em Carnaíba a cidade da paz, a cidade do amor, que a gente se entendia muito bem. Tinha as festas, quando havia qualquer discussão, se perguntava de onde era, porque de Carnaíba nunca houve uma discussão. A gente nunca presenciou no tempo da infância, a gente nunca presenciou brigas, nada em Carnaíba. A gente sempre viu a liberdade, a vontade de brincar, a vontade de participar do processo. Né? Mesmo como criança, né? Nós tínhamos na época algo em torno de 6 anos, 7 anos. Então, o João Gomes do Reis foi o colégio, a escola, que marcou a minha vida, marcou a minha história de primeiros dias de aprendizado, de saber, de conhecer as pessoas melhores que ainda hoje guardo na memória, que eram os professores, a diretora da escola, Dona Salomé Veloso, a minha professora e a sua preferida, Dona Nagesa Zidane, esposa do nosso comerciante Oscar Soares, também Dona Terezinha, que era irmã de Oscar Soares, cunhada da Dona Nagesa, Dona Dilmila, depois veio também Dona Socorro, José Augusto, e veio a Petuca e outras professoras que formaram o grupo docente do colégio, daí do grupo João Gomes do Rei. Ele nasceu ali nas Cacimbas, ali próximo a Quixaba. E lá a família dele era localizada naquela área, quando ele nasceu, que já foi muito depois de João Gomes do Reis. E lá ele veio para Carnaíba, conheceu minha mãe, se casou com minha mãe e foi trabalhar os dois, começaram a fazer bocada, queijo, e saía pelas feiras vendendo, feira de Fátima, e aí já tinha a vila de Fátima. Aí também tinha a vila de Sintos Nunes e tinha Flores, que era a cidade polo, era a cidade mãe de todos os municípios do interior de Pernambuco. De Caruaru para cá, Flores é quem era a sede. E Carnaíba veio ao ginásio, chegou uma pessoa lá de São José do Egito, apesar de ser oriundo da cidade de Caruaru e do Sítio Bar, por nome de Antônio José de Lima, e chegou em Carnaíba para fundar o ginásio. Foi um dos maiores feitos da história da educação de Carnaíba. Tínhamos a escola João Gomes do Reis, que era uma escola totalmente regularizada, organizada, porque Dona Salomé era uma diretora organizada, e as professoras eram muito dedicadas também. A vida, nossa vida também em Carnaíba foi assim. Você foi filho de um comerciante também, e lutou muito, como São Geraldo, lutou muito, era um homem muito trabalhador, entendeu? E sempre perseverou, sempre procurou criar a família, trabalhar, conseguir as coisas sem atrapalhar a vida de ninguém também. Entendeu?
sempre com seus méritos próprios, na sua profissão, que era padeiro, era boleiro, fazia tudo isso para sustentar a nossa família, a sua família. Né? Foi assim com nossos pais. E essa história que eu tenho, o princípio do cavaleiro. Qual é a tua paixão por Bacamarte? Me diz, o que era? Foi, veja só, quando eu nasci, aqui em casa, meu pai tinha uma rimuna chamada Rio Preto. O nome da rimuna? É o nome da rimuna. Rio Preto. Aqui eu tinha batismo, Rio Preto. É, porque naquele tempo, os bacamarteiros colocavam o nome em cada sua, das suas rimunas. O seu armamento de brincar. Brincar o São João. Então meu pai organizava, ele sempre gostou de festa, ele sempre gostou de organizar as coisas. Então ele organizava 100, 200 bacamarteiros, tá entendendo? Para fazer o São João, o São Pedro, visitando os sítios, as residências daquelas pessoas que também gostavam, que também eram atiradores. Então era brincadeira, era como um esporte. Isso é oriundo de Portugal, né? A questão do bacamarteiro veio da história de Portugal, da Revolução Portuguesa. Tá entendendo? Aí surgiu os bacamarteiros. Porque já em Portugal eles eram bacamarteiros, porque usavam essas armas na guerra. E aí veio isso e veio como folclore. Então, meu pai gostava muito e organizava e fazia festa, ele gostava muito de banda de pífano. Então, trazia as bandas de pífano da Fátima, que era a mais famosa da região. E fazia o São João, a banda acompanhando, os bacamarteiros, marchando em fila, todos eles perfilados. Então era muito bonito. E eu aprendi com ele, tá entendendo? Vendo isso. Né? E ainda, quando eu, já há pouco tempo, eu também procurei, porque os bacamarteiros sabiam da história do meu pai e sempre procuravam que ó, a gente não tem apoio, a gente não. Então eu comecei a organizei documentalmente todos os bacamarteiros, tornou-se uma instituição pública, com registro, com CNPJ, com registro do Exército. Nós fizemos tudo isso. Na época do meu pai, nada disso era necessário. É, Filarmônica Santo Antônio, naquele tempo tinha outro nome, como era? Era a Banda Musical do Carnaíba, era a Banda Musical do Carnaíba. Ele também gostava muito da banda. Ele se envolveu como prefeito, ele não deixava fadamento, não deixava faltar fadamento, instrumento, ele gostava muito. Os carnavais, ele tinha que fazer o Carnaval do Carnaíba acontecer. Porque ele ia para Flores, ele ia para Princesa, ia para Folgada em Gazeira, mas queria que as pessoas viessem para Carnaíba. Né? Então ele animava muito. Ele chamava banda, fazia, formava grupo, chamava músico, e ali formava bandinha e fazia o bloco e saía na rua todos os dias de carnaval. Ele sempre gostou de festa. Os forróis ele sempre participou. Ele ia, mesmo como prefeito, mesmo como comerciante, ele ia, muitas vezes mamãe não ia, mas ele ia para animar, para brincar, para ficar, porque ele era festeiro. Era uma das coisas que ele gostava muito de fazer. Foi assim, para você, na sua opinião, qual foi o melhor momento do seu pai como político em Carnaíba? Toninho, meu pai se realizou tudo na vida que ele fez. Meu pai era um homem determinado. Tudo que ele fez com amor. Se ele foi comerciante, ele foi comerciante por amor, vendendo cocada e queijo. Ele fazia, mamãe fazia cocada com ele, os dois trabalhavam juntos. Minha mãe tinha uma condição melhor do que papai. Minha mãe ficou órfã de pai e mãe com 3 anos de idade. Então, meus irmãos, meus tios, tudo jovem. Meu avô era um homem muito trabalhador. Então, ele deixou propriedade, ele deixou gado. Aqui, a Carnaíba Velha tinha uma área todinha dele, tinha um chalé grande, que era a residência do meu avô. Tudo ali de Carnaíba Velha, no chão de um lado, do lado direito daqui para lá, pertencia ao meu avô. Meu pai, quando casou com minha mãe, disse a ela, você só leva a culpa do povo, porque nós vamos trabalhar e tudo que a gente arranjar vai ser do nosso suor. E foi, venceu, a vida venceu. Um homem pobre, agricultor, chegou a ser o maior comandante de
os maiores comerciantes da região, aqui do Pajeú. Fui prefeito da terra dele, tudo com sacrifícios próprios. Nunca prejudicou ninguém, nunca atrapalhou a vida de ninguém. Ele sempre ajudou a todos que me procuravam, se aproximava dele, estava ao derredor dele. E a vida dele era ajudar. Até que no dia do falecimento dele, eu vi uma cafeína. Homens, mulheres chorando, choravam muito. E aquilo eu olhava, eu jovem, rapaz jovem, e olhava e dizia, meu pai, como as pessoas gostavam de ser. São essas histórias que eu tenho para contar da família. Minha mãe era uma santa mulher. Teve uma vida muito sofrida. Ela, em idade de 7, 8 anos, já teve que ir cortar a muita cabelo, alastrado para dar ração ao gado, porque não tinha a seca, não tinha pasto, não tinha nada. E ela, meus filhos, tinha que trabalhar na agricultura, na região do Caruaru. E minha mãe ficava aqui tomando conta. Minha mãe e minha tia Marinha, que é a mãe do Dr. Edivaldo, ficavam cuidando do gado e tudo mais. As duas meninas, crianças, é quem tomava conta do gado, é quem cortava o mandacaru, é quem cortava a lastrada do chão para alimentar o gado. A cultura passou por isso. Veio aqui um livro, foi maestro. O Carolina foi acendeu a questão musical em Catarina. Porque todos nós, você passou pela escola de música, eu passei pela escola de música. Eu levei muito cascudo para aprender as notas das músicas. Eu ainda cheguei a pegar instrumentos. Porque para a gente era uma coisa, né? Uma coisa interessante ser musical. Nós tivemos o prazer, eu comentei isso em São Paulo. Nós meninos, né? Nós, bem naquele aqui na feira da sua casa, tinha um poste, bem miudinho, né? Que tinha só uma lampinha de 60 velas. Globo. Um globinho com uma lampinha de 60, era 100 velas, uma coisa assim, que era a carreira de postear. E ali tinha aquela mancha, a gente brincava do toca. Do toca. A mancha era ali no poste, chegou com tua mão no poste, estava salvo. E a gente brincava do toca ouvindo uma banda tocar. Quando eu cheguei em São Paulo, pra gente ver uma banda tocar, tem que comprar um ingresso no teatro. Então nós temos também outro sistema, que é cultural, questão de serviço de alto-falante. De alto-falante. Seu Zé Valdinho, que está nas ruas, Carnaíba. E a gente curtia à noite, curtia. Brincava com principalmente as pessoas mais velhas que a gente, que oferecia música para uma pessoa que ela queria. Foi um grande momento. Para uma namorada. Então era muito bonito aquele momento. Era um momento foi isso. Eu me lembro a mesa grande, com a mesa de som, com a distribuição para os alto-falantes. Dona Salomé era a locutora, né? Dona Salomé prestava as homenagens, fazia a hora da Ave Maria, fazia a opção, ela fazia e ele fazia. E ela também, Dona Salomé tocava Sarafina. E ele colocava, ele era o técnico de som, ele era quem botava a música. Era dentista. E também entendia de som. De som. Ele tinha um grupo de gerador naquela época. Ele tem uma história cultural também. Zé Balbino favoreceu muito a questão do prado, da corrida de cavalo. Tudo. Zé Balbino enalteceu em Carnaíba. Ele foi um médico naquela época para Carnaíba. Assim como Zé Fragoso foi. Com Zé Fragoso com Zé, foi Zé Mago. Zé Mago também. Grande figura daquela origem, daquele tempo. Não, e Zé Balbino, ele foi um dos primeiros fotógrafos de Carnaíba. Eu tenho notícia que ele trabalhava naquela. Eu tenho no meu arquivo. Ele tinha um estúdio de fotografia. Ele tinha a sala do som, também era a sala da cadeira de dentista. E naquele quarto primeiro, que depois Deusa fez o lugar dela costurar, ali funcionava. O estúdio de fotografia. O estúdio, funcionava. O que é que Zé Balbino funcionava ali? Ele era rádio técnico também. Funcionava, isso mesmo. Ele consertava a rádio também. Era um vaso completo, como se diz. Ele era um polivalente. O cara muito inteligente. Inteligente. E criou muitas coisas. Carnaíba fez bem a Carnaíba. E foi um cara que era um homem do temperamento forte, né? Era um temperamento forte. Mas Salomé
vem para Carnaíba, que ela é pesqueira. Sim, é pesqueira. Ela veio para Carnaíba para ser professora. Sim. Para ensinar. Sim. Na Ação Católica. Na Ação Católica. É porque ali, professora. Ali, ela é do grupo, né? É. A minha professora não foi a sua, mas eu de criança, quando fui os primeiros dias para a escola, a minha professora era a Dona Hortência. Não foi. A mãe. A minha foi da Maria da Paz. E a, a minha foi da Maria da Paz. Foi da Maria da Paz. Da Maria da... Na Ação Católica. É, quando fundaram, quando inauguraram o João Gomes de Reis, eu me lembro da construção. Onde é a prefeitura hoje, ali era a escola municipal. É, a escola reunida rural. É. É um grupo municipal. Municipal, né? Eu que estudei ali. Estudou ali. Tinha uma pracinha, tinha um coreto da pracinha. É. Ninguém tinha um retrato daquele coreto, ó. Ninguém. Ninguém. Tem gente que tem. Quem? Não, eu já bati. Eu já bati. Nós brincavamos muito lá. É, brincava demais lá. De bicicleta, brincava todo. Tinha aquele coreto de correr, então, né? A banda dava uma voltinha lá. É, todo, no domingo. Tocava no coreto. No coreto, fazia apresentação. Naquele tempo eu achava muito bonito, que era na época do seu pai, todo vestido de branco, né? É. Muito bonito. Eu lembro daquele tempo. E diga de passagem que ali era o cemitério. É o cemitério. Eu cheguei em casa em 59. O que mais me fascinava era o calçamento. Eu morei em Tuparetama. Meu pai foi para o Rio de Janeiro. Meu pai veio, quando a gente veio para Carnaíba, meu pai estava vindo do Rio de Janeiro, foi em Caruaru, porque era a cidade mais evoluída e para o que ele queria, estava bem a... Mas aí ele teve a necessidade de descer para o sertão, porque ele já tinha que morar para o sertão. Era tio, avô, José Martins, foi Martins. José Martins, certo. Pai também. Porque ele era muito influente, José Martins era uma pessoa influente. Era comerciante? Ele era comerciante aqui. Certo. Onde é a loja, onde é a mercearia da gente. De vocês, José Martins? É, José Martins era. É. Comprou, era José Martins. E assim, onde era de Oscar? Era de quem? Oscar, onde era de Oscar? Era de Seu Pedrosa. É Seu Pedrosa? É. Que tem a ver com José Martins? Tinha, porque ele era casado. Seu Pedrosa era casado com a filha de José Martins. Ah, entendi. Ali era de Pedrosa, é. A padaria do teu pai, a loja do teu pai, loja que era uma grande loja, era Zé Martins. Mataram o cangaceiro, saí, porque tinha um solo. Eu, quando derrubei tudo, né, que eu derrubei para construir. Certo. Derrubei tudo. Mas tinha um solo, e desse solo, atiraram o cangaceiro naquela esquina que hoje é a Secretaria da Educação. Sim, muito obrigado. E cravaram no peito, tiro de fuzil. Ele morreu dentro do Rio Pajéu. Foi. Levaram ele, ajeitaram e levaram os cangaceiros, levaram ele enterrado na Serra Azusa. Esse cangaceiro foi enterrado na Serra Azusa. Porque veio Jararaca e mais uns cangaceiros. Vieram para Carnaíba para ir na casa de seu Mané José. E Lampião tinha um conhecimento sobre José, era muito rico. Muita posse que tinha. Tinha a bulandeira, chamava o Curtume. Então, o José Martins é um nome de posse, né? De posse, José Martins não, seu Manuel José. Manuel José. Que era o coronel. É. Porque naquele tempo você comprava patente. A pessoa que tinha um poder aquisitivo não tinha patente. Outro coronel, outro capitão. Capitão. Dependendo do céu. Tanto quanto mais dinheiro tivesse, mas a patente era alta. A patente era alta. Então, o Lampião mandou. Aí não mandou nem para. Acho que ele não tinha indicado o seu José Martins. Mas indicou o Sr. Manoel José, que sabia que o Sr. Manoel José era o que tinha mais concentração, riqueza. Aí mandou ainda pegar a Dona Maria José, mas eu conheci. Dona? Maria José. Eu sei. Que era a esposa do Sr. José Martins. Sr. José Martins. Sr. José Martins, não, Sr. José. De Manoel José. Manoel José. Sim. Sr. Manoel José. Eu lembro. Então pegaram a Dona Maria José, botaram amarrar pelo calcanhar e botaram pendurada para ela dizer onde estava o copo, a chave do copo, não sei o que. Porque ele sabia que tinha um dinheiro lá. Então, ele veio pegar o... Tem uma história muito interessante, que tinha aí um cabo da polícia, que naquele tempo era um cabo da polícia, ficava na cidade que ele comandava. Deu uma carreira tão grande com ele, que chegou na Lagoa da Pedra, a Lagoa da Pedra cheia, rei com água por aqui, disse, eu tomou a pedra de 100 e água. Ainda vi essa pedra, eu não me assisti tanto. Então, houve essa passagem. Eu vou ver essa passagem. Muita gente correu. Também, aquela era uma selva, Jararaca. Agora, seu Manoel Martins, seu Zé Martins, por ele não ficar num sótão, cinto, cada um com fuzil. E trocar tiro. Trocar tiro, né? E acertar no cangaceiro.
mas certamente vai ser. Porque só que era ali na esquina, que era o túnel. Sei, sei. Seus sei. Fazia descolpamento de algodão. Sei. Era do seu Manuel José. Como? Só que era direto ali na casa do seu Manuel José. Que hoje é a casa do Betinho. Sim. A casa do seu Manuel José era ali. Era ali, né? Aí é, tinha o primeiro andar. É. Ele era tudo isso aí. Não era, ele não entrava pra cá. É, muito bem. Né? Aí, nós matamos aí, ó. Apoiado em cima do solo. Mataram o cacete. Na esquina. O cacete, antes de quando deram, até derrubar aí, aquele prédio para construir essa primeira educação, não mantive o sangue. Bateu no peito, bateu no peito, bateu no peito, o sangue. Foi três momentos, foi? Sula, né? Sim. Dormia muita noite ali. É, Sula. Na calçada. Foi uma figura muito histórica também, tá aí. Eu acho que todo mundo daquela época mexeu com Sula. É. Só para ver lá. São duas figuras que na história de Carnaíba marcaram a época. Foi Sula e Zé Duda. Zé Duda também. Zé Duda era vaqueiro de Etelvino Lins. Ele veio através do seu Mildo, não foi? Foi. E aqui, o grupo, pronto. Ele era curado de nascença. Ele pegava a gente e eu vi isso. Ele chegava no rio e tinha muitas aquelas cobras correcando na época, né? A natureza muito preservada naquela época. E as cobras vinham para pegar os sapos, sabinho. É. Ele pegava a cobra, cuspia na boca, soltava ela no rio. É. O Zeduda fazia isso. Não sei se era o álcool. Sim, se era mas era uma figura. Era uma figura. Mas guardava segredo em carreira do Zeduda, né? Aí Zé. Tem mais passagem, uma passagem de Zé Duda. Milton toda vida foi vaidoso. Foi, eu lembro. Foi vaidoso, tem terno todo. E foi atravessar o rio. E Milton botou Zé Duda para atravessar. Ele dava umas costas. Ele chegou no meio do rio e derrubou o Milton. Milton de terno, mas isso foi uma zoada aqui. Mas mesmo sem vergonha, por que tu fizesse isso? Agora sim, não aguentei o peso. Não, mas... Que muito engraçado. Aí carregava o coitado que então, ainda era uma figura. Eu comecei aqui com o Diógenes Gomes, contemporâneo, filho de Otacílio Gomes, e vai ter muita coisa para a gente mostrar para o público. Para quem não conhece a história de Carnaíba, a gente deu uma sacudida boa. E aqui conversamos quase, deixa eu ver, de 8 horas até quase 11 horas. Então vamos tirar muita coisa. Eu não vou fazer um só. Vou separar por a parte. A parte política, a parte das origens políticas de Carnaíba, dentro da emancipação, até o período mais recente que nós conversamos. Agora nós conversamos sobre a vereança. É. E o que tiver o melhor, a gente vai. Que é até para servir de pesquisa para alguns estudantes que gostam de pesquisar a história, que muitos, até faculdade já me pediram muito trabalho, Uma observação que eu quero fazer é o seguinte, que esse trabalho que está sendo colocado no YouTube e no Facebook é gratuito. Você pode baixar, não tem assim, direitos autorais, é público, é domínio público, assim como o Diógenes faz as coisas públicas também, outras pessoas também. Eu também gosto de fazer tudo público. Todas as imagens que tem na minha página, tanto de fotografia, que já tem mais de 200 mil fotografias na minha página, é antoniogeraldosantos@hotmail.com e no YouTube é antoniogeraldo100. Estou completando agora já toda a casa dos 600 vídeos. Todos esses vídeos você pode baixar que é seu, é para você pesquisar mesmo. Então você pesquisar a história de Carnaíba, para pesquisar, para você se situar como é a nossa cidade, como é a nossa cultura e como era a nossa cultura também. E você é só dar uma olhada na página e ver e baixar para o seu arquivo e fazer seu arquivo particular. E agora eu vou voltar aqui a câmera para meu amigo Diógenes para as considerações finais. Eu quero agradecer a todas as pessoas que tiveram a oportunidade de querer ver essa matéria e estou à disposição de todos para informar. Eu tenho o meu Facebook, tem muitos amigos, que eu agradeço muito. Eu costumo dizer que o Facebook é muito, eu sou muito feliz em ter os amigos que eu tenho. E há momentos em que você quer conversar, quer falar, quer dizer alguma coisa e tenha quem eu escute, quem me veja. É muito importante isso. A comunicação, a gente tem que ter esse elo e estar próximo das pessoas, que a gente vai revivendo também a nossa história. Eu tenho amigos no Facebook que, quando começou a conversar comigo, foi uma coisa, uma retrospectiva de vida minha. E eles foram meus amigos, trabalharam comigo, estivemos juntos, histórias juntas. Então, isso me dá muito prazer. Eu sou
só quero agradecer a todos pela atenção e especialmente ao Antônio Geraldo que teve essa determinação de fazer essa matéria. Eu lhe agradeço muito. Nós somos amigos e irmãos, você sabe muito bem disso, porque fomos criados juntos, vivendo todas as tripulias da infância e da criança e da juventude, está entendendo? E dizer que é muito bom conversar, falar sobre a nossa terra e falar sobre o nosso povo, né? Que são todos irmãos e devemos satisfação um ao outro. Né? E viemos para ser unidos e viver os momentos felizes e buscar a felicidade que ela está dentro de cada um de nós. É só isso que eu tenho a dizer. Boa noite. Eu não sei que hora você vai passar, né? A memória que eu faço só é aquela música, né? Boa noite para quem é da noite. Boa noite. E bom dia para quem é do dia. Vamos fazer o seguinte.